dia! Como é que vocês estão? Tudo bem? Espero que sejam bem, graças a Deus. Tô iniciando esse vídeo aqui, tomando um cafezinho de manhã. Hoje é domingo. Só que o vídeo que vocês vão assistir agora é um vídeo de ontem, sábado, dia 6 de julho, que é o aniversário do Thales. Ontem a gente comemorou o aniversário do Thales. Fez 19 aninhos. Tão jovem. Acho que entreguei minha idade agora pra vocês. É a dica, hashtag. Tive ele bem nova, gente. Com 18 anos. Façam as contas, 18, mais 19. Pois é. Estou ali, eu estou vendo os 40 ali na esquina, assim, virando, assim, sabe? Mas tá bom, tá ótimo. Quando eu era pequena, acho que eu nem pensava nessa idade, 40 anos. Achava que eu não existia. Esses 40 anos. Mas eu tô vendo ele na esquina. Tô com 37, vou fazer 38, né? Então tá ali, eu já tô dando assim, ó, tchauzinho pra ele. Mas fiquem aí com o vídeo, tá bom? Que vocês vão assistir do aniversário do Thales. Veio pra cá pra comemorar com a gente ia fazer uma coisinha só nós aqui mesmo. Mas aí de última hora a gente recebeu visitas, né? E eles vieram trazendo a animação que faltava. Porque só nós aqui, nós é meio quieto, sabe? Sossegado. Aí veio minha cunhada com os filhos, o marido. Ela trouxe bolo, gente. Trouxe bolo de aniversário pro menino. Trouxe bolo. Aí veio minha sogra também. Aí acompanhe aí. Eu gravei um pouquinho pra vocês de como que foi, tá bom? Espero que gostem. E bora pro vídeo. Não é que não vai cair, não. Pode tocar que aqui é... Ah não, comadre. Humilhou Marcelo? Miguel agarrou com essa aqui, ó. Essa aqui não vai não, né, Miguel? Essa você vai defender ela, não vai? As outras pode, essa não. Depende, né? Se as outras também for mais. Ai, ai. Oh, essa é bonita. E dizer que ela é fofinha, né? Ai, gente. A água tava bem quente, né? Que tá tirando. Tava. O Thales teve um dia que despenou pra mim? Sai. Você vai comer franguinho? Vai comer franguinho? Tira uma foto pra mim? Tirar uma foto? Então dá um sorriso. Isso, tirei. Depois você vai ver o vídeo que você vai aparecer nele? Então depois você vai ver o vídeo. No canal da tia que eu... Eu vou esconder. Você vai esconder? Vou. Então faz assim, eu mando um tchau pra você mesmo, quando você estiver vendo o vídeo. Fala assim, ó eu aqui. Quer não? Fala, Davi. Quero. Então fala. Quero. Passa o dedo. Ô, minha Nossa Senhora, Maria Galinha. Vai ajudar, papai? Você vai despenar, Thales? Isso, Davi. Cuidado, viu, Thales? Pode mais aqui em cima? Pode. Só quer que tire esse negócio daí? Eu deixo aqui que eu devo acender o fogo. Você vai provar desse fogo aí pra Cati? Vai. Vamos ver então. Cuidado, não queima, tá? É, Thales, cuidado. Passa o dedo, aqui. Aqui é linha de produção, ó. Thales já vai nas asas. E o Miguel tá segurando essa daqui porque diziam que essa hoje não vai não. Né, Miguel? Você tá defendendo ela, né?
fala? Uma decoração, né? Aham. Vou passar aqui e vou mostrar a senhora. Isso aí vai ficar bom, hein? Ô, Davi, eu vou comer primeiro que eu sei, pode? Eu vou comer primeiro que o Davi, pode? Aqui, ó, o revólver aqui, ó. Foi uma caixinha de chantilly, mais? Duas. Daquelas pequenininhas? Tem que aprender, né? Tá bom, né? Porque... Mas, 1, 2, 3, 96. Tá no carro. Aí o cara arrancou o carro e saiu. Você tá tirando foto? Tô filmando. Filmando? Ei, mas sua mãe, Davi, é sabida. Não fica legal, Uhum. eu acho, né? É sabida? Pegar? É Sua mãe é sabida. sabida. Pegar? Ano passado minha mãe fechou com a paçoca, né? Ai, eu ouço que passou. A bateria é boa, compadre? Hã? É boa? O quê? A bateria? Ixi, só o ouro. E fica parecendo que decorou E a do mesmo. carro? Não, mas decorou, ué. Compadre, e a do carro? Aí, ó, quando só tiver vendo bolo, senhora... Olha, sabe, o tanto que fica legal. Aham. Assim, igual eu que só tenho menino nome, né? Pra mim tá tranquilo isso aqui. Dizia que a bateria valia 300 reais. O de paçoca, hein, mãe? Mas olha que legal que fica. Ficou mesmo? Olha. Então eu não jogo pra perder, não, né? Só que o certo é limpar aqui. Pra você não foi bom? Nós limpa, passando o dedo. Papel claro. Mas tem um lugar lá na geladeira agora nivelado. Pra não Vou ajeitar lá. Frango caipira. Arrozinho. Esse daqui foi pra pressão porque era uma galinha mais velha. Esse daqui é um franguinho que nós compramos. Daqueles quando nós mudamos pra cá. O famoso pipi-pipi. Foi pra panela hoje. Teremos canjica também. Olha. Daqui a pouco eu vou colocar um amendoim aqui. Vocês fazem, colocam amendoim também, gente? Eu como ela só assim também, mas com amendoim fica outro esquema, olha. Canjica branca. Por enquanto tá só a canjica cozida com leite e uma pitadinha de sal. Acho que eu já vou colocar um açúcar agora. Depois eu vou colocar... Colocar o que, meu Deus, esqueci? Amendoim. Ai, gente, franguinho bom demais, né? Deixa eu colocar. Ah, melhorou. Nossa, Deus do céu. Vocês estavam aí no escuro. Olha, gente. Que beleza. A outra, a gente já tirou, tá aqui esperando. Cozidinha até desmanchando, ó. Porque essa galinha tava mais velha e esse daqui é um franguinho. Acho que ele tinha... Não tinha 5 meses ainda. Então a gente tá esperando ele agora chegar no ponto. Pra gente misturar os dois. Olha os bonitos aí, ó. Chegou esquentando fogo. Aí. Te abraço, liderança. Olha, gente, que mulher bonita essa aqui, ó. Falar pra vocês, viu? Eu era até ajeitada, olha. Ai, meu Jesus do céu. Tá, você não tá rindo não, né? Olha lá, os meninos tá vendo foto antiga. Olha aqui, gente. Ai, não tá focando, peraí. É, me dela aqui. Olha. João Vitor, Ítalo, Thales e Maricota. Ai, gente. Ah, isso aqui. Deixa eu ver. Toma. Deixa eu ver, peraí. Gente, olha esse menino bonito aqui. Quem que é esse, gente? Ah, é o Thales, olha. Você tinha o quê? Uns 4 anos aqui, Thales? Que gracinha, gente. Olha. Aqui, minha avó. Nossa, gente, olha. Aqui.
Nossa, ver foto é legal. Olha o Thales, ele aqui tinha 1 ano e alguma coisa. Olha que trenzinho bonitinho. Aqui. Olha, gente. Ah, não, essa... Olha. Ô, mas musculoso, hein? Nossa senhora. Vocês... Thales, Gente de Deus. você já estudou na mesma escola? Nossa, olha, o Fresh melhorou bastante as fotos, né, gente? Vou até mostrar tudo de novo. Olha. Ui, que meninos bonitos. Não. Olha, peraí, Maria. Olha, gente. Eu tinha o quê? 16 anos nessa foto. Olha, não, eu tinha uns 15 anos nessa foto. Olha aqui seu pai escondendo, Maria, olha. Escondendo, ó. Não queria tirar a foto aqui, nós nem namorava ainda, Maria. Gente, olha. Não, gente, era bonita, hein? Agradeço a Deus por esse momento, né? Pela oportunidade da gente estar todo mundo reunido. Pelo dom da vida do Thales, que Deus possa abençoar com muitos anos de vida, muita saúde, muita paz, prosperidade. E agradecer a Deus também, né, pela oportunidade de nós estar todo mundo reunido aqui, né, por esse momento, pelo nosso alimento, que o Senhor possa abençoar e multiplicar e nunca deixar faltar. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora de Fátima, Rogai por nós. em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Atacar! Tá quase morrendo. Você gosta, Thales, do franguinho? Será, gente? É, trem, vão, ó. Tô só experimentando. Você só tá começando. Isso. Olha lá, gente, que delícia. Maria, faz arroz. E daqui a pouco, ó, canjiquinha. Pra nós, ó. Esquentar o freio. O trem aqui hoje tá bom. Eu falei assim com o homem, coloque, por favor, R$35 de gasolina comum e uma barra de ouro. Ele falou, o ouro já tá aí, líquido. Daqui se ela pega isso tudo. Pego. É, trem bom, hein? Ah, fogueira do seu João. Fogueira do seu Thales. Fica jogando muito lá, ela apaga. Fogueira de São Talão. São Talão. Ô, gente. E ela queima no Ô, gente. O seu João falou comigo, compadre. Ele levou os patos pra lá e os franguinhos montou em cima dele pra bater. Oh. O cachorro fica querendo brincar com ele, sabe? Aí ele foi e aprendeu a dormir dentro da fornalha. Porque quentinho, né? Ele cozinhou uns trem na fornalha lá e aí o fogo apagou. E ele pegou os tição e enfiou os tição tudo pra dentro da fornalha. E o pato foi e sentou lá em cima do tição. Olha. Mas aí tá escutando, tá sentindo o cheiro de um trem queimado, parecendo um chifre queimado, e dizendo que, gente, mas o que é isso? E aquela pessoa lá fora que olhou, dizia que tava uma lavareda desse tamanho no rabo do pato, e o pato lá quietinho. Misericórdia. Ô, vê esse pato era sonso. É aquele que era daqui? É? Dizendo que o pato agora tá sureco, porque queimou o rabo. Ixi, então ele não tá balançando o rabo mais, não. Não. Maria, você lembra do pato? Nossa, mas aquele pato ele era todo... Mas eu ri dele. Lanterna? Ah, levou. Será que vai prestar?
Eu não sei, será que vai acender? Vai. Eu não sei se vai atender a necessidade que ele queria, mas... Ele tá querendo usar essa no lugar das lâmpadas lá da casa. Se prender uma fogueira no telhado, não serve. Fazer o quê? Claro, domingo os trem fechado. Prender uma... Em Montes Claros? Uma fogueira no telhado? Ai, dá É. pra ficar... Aí fica clarinho, que aí a casa pega fogo. Lá em André que lá os trem tá bonito. Mas pau... Tá tendo festa lá, né? Não, Ô, tá muito bonito lá. não. Pau não apaga, não. Só pega. A escola levou nós. Tá maluco, ô. Trem mais doido. Pau queima. Queima. Ô tia, tem uma igreja lá que ano que vem ela vai fazer 300 anos. A igreja de lá, né? Vou mostrar assim. É Nossa Senhora das Mercedes lá? Ô tia, isso só me quebra. É mais velho que Três Marias? É. Senhora das Mercedes. Nossa Senhora das Mercedes. É dos escravos, né? Fazer uma fogueira igual aquela lá que nós foi lá, Marcelo. 7 metros. 7 metros aqui, hein? Pensa. Ih, dá pra nós... Nós pôr uma panelinha aí, nós pôr um caldo. Não dá? Deixa eu mostrar. Vou buscar mais duas. É bonita lá, viu? Histórica, né? 300 anos, eu fiquei impressionado. Você foi lá que dia? Foi quarta-feira. Ô, espetacular. É muito velho? 300 anos. É, ué. 1728, deixa ela pôr. 1725? É. É, não, André, que você é bem mais velho que Três Marias, né? E não cresceu, né? Ô, menor. Nossa, é pequeno lá? Lá é menino. Ah, o tamanho de um bairro daqui da cidade. Um bairro deve ter quantos hectares? Não sei, não. E aqui na cidade tem o quê? Milhares de bairros. Tem mais aqui. Aqui tem bastante. Ô mãe, vem pra cá, mais a Ivonete. Tranjica. Vai, Maria, vamos ver se rebola mais. Pegamos no flagra. Tacar a pedra não. O que é aquilo brilhando no meio do escuro? Vagalume. Antena? Mas é os 4, 5 vagalumes? Não, aquele ali, tá picando. Vermelho? Se jogar a Maria na fogueira, vai ser uma Maria assada ou uma Maria queimada? É pra nós Maria esturricada. eles ver. Pra não bater nenhum, entendeu? Agora tem um castor também ali, soterrando, trabalhando na mina. Você achava um De vez em castor? quando ele passa perto ali. Ô, mãe, você achava um Ele castor? tá tentando. Madi, a senhora tem noção que daqui a um tempo vai multiplicar muito mais gente aqui? Vai. Que aí vai Vai. vir João Vitor, mais a Mocreia e os meninos. Gente, por que vocês acham que eu fiz minha casa grande? Pois é, aí vai vir Charles com a Mocreiona dele, Ixi. É, mas ele vai morar aqui já, mãe? Maria com capivara. Ah, vai. É, Maria. É, o assunto todo mundo calou. É melhor trocar de assunto isso daí. Vem cá, capivara. Vem pra tu ver, capivara. João Vitor chamou a capivara, ele falou pra mim. Olha a turma aqui que tá esperando. Vem cá, capivara, vem. Mostrar o seu caminho da represa de novo. Não é que seja... Eu já vi, não é que seja uma Tá, capivara? chamar. Ou a fogueira que nós... Vocês viram, né? Nossa, que altura. É, 7 metros. Ou na hora que ela começou a cair os negócios lá de dentro, subir essas faíscas assim, ó. Ô, trem bonito. Bora pular a fogueira de São João? Diz que eles pulam. Bora pular a fogueira de São João? Não, eu não pulo não. Toda hora os cantores que estavam cantando lá falavam pra tirar as crianças de pé. É que é perigoso, né? Porque caía as... Como é que fala? As madeiras lá de cima. Já lá bem. Pode deixar ele aqui. Opa! Apaga a luz. Apaga a luz. Apaga a luz. Apaga lá, Maria. Vou apagar agora, ó. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades
muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva o Charlie! Viva! O João Vitor custa fazer Viva o Charlie! isso. Viva o Charlie. Você não viu assim ainda mais Você não? só vai viver uma vez. Agora. Nossa, Charlie. Agora o trem apagou mesmo. Não apagou não. Pagou não? Olha lá, ó. Ixi. Aí, Charlie! Aê! Com quem Será? Quem será que o Charlie vai casar? Vai Defender. Obrigado, foi Agora muito bom comer. cantar parabéns pra vocês. Agora é a hora da amiga, eu adoro essa. Nossa, Deus. Ô, Thales, você sabe, né, que eu faço aniversário mais próximo. Sim! Bora só. Muito obrigado. Ô, Thales, eu faço aniversário mais Tá precisando disso, desejar boa sorte. Pai de Cristo. Eu vou cortar o Você primeiro tinha um pedaço, lance eu vou ver quem que é o cara. Vai, Vai, tirou a cabeça do Thales. Deus te abençoe. Deixa que eu guardo pra ele. Olha lá, ô Thales. Obrigado. Obrigado, cara. Não, O Thales vai abrir a pode boca. ser seu. João. Fala pra quem é o primeiro pedaço. Eu. Então, o segundo pedaço. Ô, faço aniversário mais próximo do você. Tá fora, amiga. Você tirou uma foto? Eu tirei. Eu nasci aqui onde que eu chego mais meia-noite. Nunca mais. Sorriso, Charlie. Passeando lá, né? Charlie. Chegou lá, tinha 2 moleques ali. Aí. Eu tava com Ele tava um do lado de dentro e outro do lado de fora. Se vai me dar um beijinho. Pensou? É bom. Você pode ser professor de artes marciais, mas contra irmão mais velho você não tem como. Precisei você parar de baixo. Você vai ver o que eu vou fazer com você. Precisei Diante de Deus? Você é prontado aí? Tá vendo? Não quer bater na cabeça. Agora seu cabelo tá branco, ó. Ele derramou mesmo, Maria? Fica mais do lado de Não Cristo. fala não. Ah não, Maria, você acaba com as coisas. Esse é Tu fez isso mesmo, Maria? Ficou bom pra danar. Ah,